Secretário Apoio Candidatura, Presidente da República, Jeramo Zorta, considera esta a preparação de a eleição presidencial Tinangne. Secretário Apoio Candidato, Presidente Jeramo Zorta, Ratoca Estangne e a sede a Vitória, Jeramo Zorta, Rurilarandili. porta portavoz Avelino Colio Hateten, base a lei eleitoral e período Loron Tornolo antes, está a publica número o centro Votação Toma. O número não foi publicado, o total centro de votação foi reúntado em Rua. Mas a realidade existe, centro de votação vale, mas o de votos é ativo. Mas está produzido o número do liu por cento Rua Nulo, Recife Lima. O processo eleitoral, a tua boca dá garante a garantir que o cidadão exerce seu direito cívico, que é o direito de voto, a consagrado consagrada e artigo 47 da Constituição, é nem questão de normas constitucionais. nem direito constitucional. A -la,, a -la o Estado deve ter mais ou menos direito cidadão a exercer direito cívico. Vota. Recomendo ou a você que você medidas no órgão eleitoral que supervisiona o processo eleitoral. Então, faça o processo que faz com que irregularidades sejam para entidades que órgãos competentes em razão da matéria eleitoral. Avelino Colimos considera a situação refere à letra de Momos Katak e à violação grave do direito do cidadão não viola normas constitucionais, No declara ministro administração estatal, a atur reconsidera a área administração estatal, se a capacidade de clube resignar. Jimmy Fernandes, Justiniano Nano G.M.N.